tá, gente? Maravilhoso. Sejam muito felizes. Tenho certeza, todos os dias, quando acordo, da mulher que escolhi pra vida. Uma mulher batalhadora, independente, carinhosa, com personalidade única. Viajaremos muito ainda, depois teremos nossos filhos, que farão da nossa família ainda mais linda, pois ela já começa a ser formada hoje por mim e por você. Você desperta o melhor em mim. Diz sim para os meus sonhos e os aproxima do seu. Você, amor, é diamante raro. E sei que amanhã eu terei a sua melhor versão. Quem sabe tudo isso quer dizer amor. Estrada de fazer sonho acontecer. Como você me disse esses dias, respira, calma, curte o processo. Afinal, esse casamento estava marcado em outras vidas. Te amo.